Simona wafwe siwafunizala Simona wafwe manyisi zambi wa mambata Simona wafwe siwafunizala Simona wafwe manyisi zambi wa mambata Bem, estamos no episódio 40 de Lembra Tangola. Eu tenho muita coisa para responder às várias pessoas que me têm escrito e tenho dito repetidas vezes que estou aqui também para aprender. Aliás, há com algumas lacunas que eu tenho e que peço a quem me ouça que me ajude. Eu hoje vou tentar abordar algo que já desde há algum tempo ando... uma questão que desde há algum tempo ando a levantar. Já desde o episódio da Batalha da Moíla, e também desde episódios posteriores, como os da guerra civil do Congo, sobretudo o último sobre a morta Beatriz Kimpa Vita, que é desde quando é que Portugal tem soberania sobre o Congo? Por outras palavras, desde quando é que o Congo, o reino do Congo, com capital em Mbanza Congo, é colónia no sentido real da palavra, é colónia de Portugal. Eu entendo que só a partir de 1860. E vamos ver como. E como não podia deixar de ser, e já fiz uma referência também a esse aspecto, no penúltimo episódio é que eu fiz uma referência ao decreto, ou à lei, de Eusébio Queiroz Coutinho, o senador brasileiro, ou anglo-brasileiro, nascido em Angola, e que foi para o Brasil quando se deu a independência do Brasil. Ele é o autor, em 1890, de um decreto que proíbe o desembarque de escravos em portos brasileiros. Proíbe o desembarque de escravos em portos do Brasil. Isso vai determinar, efetivamente, não só que as autoridades coloniais proíbam, impeçam o embarque de escravos em Luanda e em Benguela, pelo menos legalmente, não um certo embarque clandestino, como inclusive até vai mudar a política dos governadores de Angola. Desde logo o governador Coelho do Amaral, que governa Angola entre 1854 e 1860. E eu vou voltar à minha tese de mestrado, que está aqui, publicada em 2005, está aqui toda... Tenho aqui este exemplar, de vez em quando eu vou consultá-lo, vai aparecer uma imagem dela aqui ao lado. Infelizmente ela está esgotada, mas ainda pode ser encontrada em alguns. Quem sabe será reeditada. Relativamente ao caso de Cabinda, e não só, eu penso que até para o resto da história de Angola é importante a tomada do Ambriz, ou o massacre do Ambriz, perpetrado por iniciativa de Coelho do Amaral. Nesta época, nós assistimos, neste ano de 1855, portanto, meados já da década de 50 do século XIX, e já uns poucos anos depois, e na esteira do decreto de Eusébio Queiroz, nós vamos assistir a uma... pelo menos nas margens do rio Mbridge, ou seja, entre o Nzeto, que os franceses chamavam Ambrizete, e mais a sul o próprio Ambriz, e também estendendo-se para o interior, nós vamos assistir a uma disputa de feitorias comerciais, dos tais produtos lícitos, entre ingleses, alguns franceses e portugueses. Ora, Portugal, o governo português, tinha efetivamente uma cumplicidade com o Soba do Ambriz, como já disse noutras ocasiões, nomeadamente quando capturaram o Arsénio, Pompilio e Pompeu de Carpo, anos antes. Ora, o governador Coelho do Amaral vai argumentar em relação às pretensões britânicas, dizendo que o Ambriz pertence a Portugal. Não pertencia, não tinha qualquer contrato. Nesta altura ainda se falava em tratados de vassalagem, mas já se está a preparar aquilo que virá a ser, no último quartel do século, os tratados de protetorado. Mas lá chegaremos. Por enquanto ainda é vassalagem. Ora, o governador Coelho do Amaral argumenta para os ingleses que tem que o Soba do Ambriz é seu vassalo. Os ingleses dizem que não é vassalo, e bem pelo contrário. Os ingleses acusam o Soba do Ambriz, que aliás tem um nome português. É o Dom Garcia, argumentam que o Dom Garcia, que é sempre designado como Reglo, Reglo é sempre um termo redutor, não é? Já começa a aparecer aqui um discurso darwinista. Isto é depois da publicação da origem das espécies do Darwin. Portanto, Reglo significa um reizinho, ele não tem categoria para ser rei, é um Reglo. Então os documentos, quer ingleses, quer portugueses, dizem o Reglo do Ambriz. E os ingleses dizem o Reglo do Ambriz é um esclavagista, porque ele embarca escravos. Realmente embarcava, sem dúvida nenhuma. Mas os portugueses disputavam a sociedade com ele. Fossem os privados, como era o Arsénio, fosse o próprio governador de Angola. Ora, então, o governador Coelho do Amaral resolve comandar pessoalmente, a 15 de maio de 1855, uma expedição de 300 homens. 300! Sexta-feira. 300 homens, mas bem armados. E arrasam o porto do Ambriz. Massacram a população e incendeiam 1500 palhotas. 1500! Eu estou a utilizar o termo palhota, eu podia dizer... porque palhota era realmente o termo utilizado nos documentos portugueses. Mas pronto, casas de colmo, não é? Libatas, não é? Libata, libata no singular, não é? Mbata no plural, não é? Então ele arrasa essas mbatas todas. E orgulha-se disso, porque cá está, eu fiz enfim, citei um excerto do relatório do Coelho do Amaral, diz ele próprio se arroga de ter feito de ter procedido a este massacre. Mataram o Dom Garcia. E escreve o Coelho do Amaral: não existe hoje uma única povoação das que pertenciam ao ex-Reglo do Ambriz. As suas plantações, que não eram abundantes, pois que este povo comprava uma parte de géneros para a sua alimentação, com os lucros que retirava do comércio de escravos. Portanto, essas plantações da população do Ambriz ficaram também destruídas. Um grande barracão, próximo à povoação do rei, agora diz rei e não Reglo, pronto, próximo à povoação do Dom Garcia, e que era destinado para o depósito de escravos, foi igualmente reduzido a cinza, escreve o governador português Coelho do Amaral. Ficou, pois, esta questão decidida pelo extermínio do povo do Ambriz. Ele assim quis, assim o teve. E então o Coelho do Amaral mostra isto aos ingleses e diz: não, nós portugueses agora combatemos a escravatura e o tráfico de escravos. Até matámos esse selvagem que foi o Reglo do Ambriz. E por isso vocês, ingleses, têm que reconhecer a nossa soberania sobre este lugar. Os ingleses primeiro não quiseram. Não, disseram eles. Os ingleses, não. Nós é que temos aqui uma feitoria. E dizem os portugueses, não, nós é que temos. Ora, as questões internacionais que se sucederam nos anos seguintes, portanto entre 1855 e aproximadamente até 1860, entre Portugal e a Grã-Bretanha, tinham que ver com um argumento que a Grã-Bretanha dava ao nível internacional, mas que se tratava do facto de não reconhecer a Portugal a soberania portuguesa na costa africana, que se situasse entre os 5 graus e 12 minutos e os 8 graus de latitude sul. Entanto, durante os anos subsequentes, Portugal, face à ordem internacional, em certa medida, com aquele argumento de ter massacrado o soba esclavagista do Ambriz, conseguiu em certa medida calar os britânicos. E começa-se então a levantar uma outra questão, que agora já não é em relação ao Ambriz, mas muito mais a norte, que é em relação ao Porto Mulembo, em Cabinda. E sobre isso haverá muito a dizer, assim como, e afinal não foi desta ainda que eu falei, da ocupação, da conquista de Portugal a Mbanza Congo, que será só em 1560, mas essa ficará para o próximo episódio. Não perca, estamos juntos aqui. Soares marimbas, pela noite fora, quando me quis dançar perto das nossas cacimbas. Oh, minha máscara de chocuê, oh, minha máscara de chocuê, oh, minha máscara de chocuê, oh, minha máscara de chocuê.